Fala, parça, suave, tudo tranquilo? Comigo tá firmão, tamo aí pra mais um vídeo. E antes de começar esse vídeo, eu quero deixar um salve e um agradecimento do fundo do meu coração pra toda a galera que tem me ajudado com o canal, a galera que me manda mensagens de incentivos, que me fala palavras bonitas. Ótimo, amor, Ale ama vocês, seus comédia. Papo, galera, vocês moram aqui no meu coração. É por vocês que eu procuro cada vez mais melhorar o conteúdo dos vídeos, melhorar a qualidade dos vídeos. O canal está começando agora e já está tendo uma resposta muito boa. Então eu quero deixar um salve aí para toda a galera do Amazonas e para a galera de fora que vem me acompanhando. Vou falar alguns nomes dos parceiros para vocês aí, que fica aqui minha gratidão por vocês. Muito obrigado, parça. Tamo junto. A primeira parte do salve vai pra galera aqui do Amazonas, da região norte, que tá mais perto de mim e tem me fortalecido, tem me ajudado bastante na divulgação. Então, salve aí pro Thiago Reis, tá salvado, parça. Alisson Almeida, que também tem uma meriva chique, tamo junto. Meu amigo Joelson Nascimento, porra, irmão, você fortalece. Bruninho Beat, mano, sem palavras, você é o cara. Osvaldo Autocar, tamo junto, meu parceiro. Lá onde eu faço manutenção do meu carro também. Em Manaus, Automecânica Nascimento, do meu parceiro velho. Bruninho da JM Motopeças, meu parceiro também, Laílson do Grau. MCG, Guilherme Silva, tamo junto, o moleque representa nos funk aí, na improvisação no Amazonas. Rick do Shot, irmão, joinha pra você aí, tamo junto. Yuri Alves, Pico, Cleito, João Vitor da Panificadora Assis. Clécio Felipe, meu amigo empresário rico, dono da Hannah Montana. Meu parceiro Vini e o Galo, pô, irmão, sem palavras, tamo junto pra caralho aí, é nóis. Wesley Henrique, William Costa e Luiz Fernando, do canal Dragon Ball TV, também aqui de Presidente Figueiredo. Valeu, galera do Amazonas, valeu, galera da região norte, forte abraço, tamo junto. E agora vai também um salve, né? Um alô especial aí pra galera de fora que me acompanha. Sem palavras, galera, é por vocês. Tudo que eu faço é por vocês. E a cada dia mais eu vou buscar melhorar e me empenhar mais no canal. Pela galera que tá do meu lado, meus amigos. E principalmente por vocês aí de fora que valorizam o meu trabalho, valorizam o meu trampo. Tá sempre curtindo, comentando, dando like. Tá sempre compartilhando aí com os amigos que eu acompanho pelas redes sociais de vocês. Então, a minha irmã lá do Rio de Janeiro, Beatriz, muito obrigado por fortalecer, maninha. Te amo. Canal F Filho, lá de Fortaleza, tamo junto, meu parceiro. Meu irmão Nicolas, lá de Niterói, Rio de Janeiro. Aqui é Bodybuilder, Esparta, 300 monstrão. Parabéns por ter ganhado o campeonato. Campeão brasileiro aí de fisiculturista. E outros campeonatos que ele vem arrastando aí. Parabéns, irmão. Wesley Martins, da cidade de Canoas. Marcelo, do programa Tuning. Werlerson. Felipe do canal Mundo Baixo, Leandro de Santa Catarina, meu primeiro fã, tamo junto. Meu parceiro lá do Rio de Janeiro também, o jogador da Estilo Fixa, RJ. O Ralph França, de São João da Barra. Jonathan Leonardo, de Caçador, Santa Catarina. E Bruno Franco e Gabriel Franco. Então, galera, tá salvado e vamos pro vídeo. Chama, fica, é nóis! Fala, galera do canal. Estamos aqui com o meu parceiro Rick do Shot. Vamos desvendar o mistério aí do som da meriva, ver o que deu e botar o bicho pra rodar hoje. Vou estar filmando aí um pouquinho de tudo pra vocês. Dá um salve aí, Rick. E aí, galera, estamos por aqui. Só chegando aqui, daqui a pouco o som tá filé. Aí, galera, às vezes o que acontece é que a pessoa na configuração lá de equalização, a pessoa joga uma equalização errada, entendeu? E a força quando chega aqui na força, a força não tem condições para responder aquela frequência, entendeu? Então a força não aguenta, ou então ela fica disparando, entendeu? Ativa a proteção da força. Tá ok, galera? Então às vezes acontece isso aí. Se você não souber equalizar o som, vai acontecer isso, beleza? Então, galera, tamo aí com o meu parceiro Rico do Shot. Manja aí no som, tá dando talentinho no som da Meire pra nós. Aulazinha top aí com o parceiro. Acaba, muda a peça, muda aro e a nave mais baixa. Não importa o quanto demore,
chore, não tem problema. O importante é saber que vai valer a pena o tanto que você gastou, o que foi investido. Estamos terminando aí a instalação do som. Meu parceiro Rick. Com os amigos de nave baixa, isso que é ser feliz e não tem preço que paga. Todo quem tá atrás não me ama, isso me deixa feliz. Incomoda o bairro todo aos parques do MTX. O Detran não quer cadastrar, o que eu fiz? O gás na cara e vendi minhas molas na. Aí passa, estamos de rolê com o Rick do show. Acho que ele quis aprender, já andar em carro baixo. Vários sonhos realizados, só tenho a agradecer. E quem colou do meu lado ajudou a Testar o som da naveira. tá formado, hoje não tem miséria. Hoje ando de importada, porra, da bicicleta. Aqui no outra vez eu não tô. É fita. Apostou, pra quem me esnobou, hoje o sonho chegou. Pode ter bandido, salva quem me acreditou. Salve pra quem não acreditou, hein? Hoje eu tô. Terminamos de montar o som da Mary. De montar não, né? De dar o talentinho. Botei um sub aí que tava parado aqui em casa, que eu usava no meu Celta e ia vender. E como ele tava parado, hoje eu tava sem fazer nada, resolvi botar ele de novo pra tocar. E botei na Mary e vou mostrar pra vocês. Quero agradecer meu parceiro aí, Rick do Shot. Fortaleceu, deu talentinho no som, deixou tudo bonitinho, tudo novinho. No pique do Red Bull, malandro. Então chama! Já tô acostumado, aonde eu passo é barulheira, raspando o asfalto, carroceria. Tirar esses lixos aí. Cara preta bate e eu maltrato. Então passa, tá aí o subzinho da Bravox de 10, de 700 RMS, dos 6 Trixial, 6x9 da Pioneer. Futuramente aí eu vou botar 3 sub aí de 12, tudo Pioneer pra ficar chique, hein? Espero que vocês tenham gostado. Não faço pra parecer, é meu jeito de viver. Cada raspada que dá é sensação de prazer. Adrenalina pra nós é ver quando o carro vai raspar. Se eu quisesse conforto, eu
Então, parça, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Espero que você tenha gostado, dando um talentinho na Mary, fazendo uns ajustes aí no som. Se você tá chegando agora no canal, se inscreve, dá uma olhadinha nos vídeos anteriores. Você que já é inscrito, não sai daqui sem deixar teu like e compartilha esse vídeo com os amigos. Valeu!